Quero chamar a atenção para uma outra notícia urgente, porque pelo menos 3 pessoas morreram e 9 ficaram feridas depois que um homem armado usando roupas camufladas invadiu uma escola e atirou contra alunos e professores. Isso aconteceu agora há pouco, às 10 horas da manhã, e eu vou trazer detalhes que só o primeiro impacto pode trazer para todo o Brasil, porque logo depois ele fugiu e está sendo procurado pela polícia. Coloque as imagens para mim, por favor. Deus. Um homem armado invadiu agora há pouco, às 10 horas da manhã, uma escola e atacou, na realidade, atacou 2 escolas. Nós estamos falando já de pelo menos 3 mortos. 3 mortos. É um caso que a gente vai dar agora para todo o Brasil, urgente. Com a minha amiga Suzy Faria, da TV Tribuna. Vamos ouvir. Gente, venham buscar seus filhos. Mais polícia chegando. A Suzy Faria tem todos os detalhes direto de uma das melhores emissoras do Brasil, que é a TV Tribuna, que vai trazer todos os detalhes para nós agora. Suzy Faria, é com você. Bom dia, bem-vindo ao nosso programa. Bom dia, Marcão. Olha a situação aqui no Espírito Santo de novo, né? Chama atenção. Isso aconteceu em Coqueiral de Aracruz, que fica aqui na região litoral do estado. E olha só, 3 pessoas mortas, 9 feridos entre professores e alunos. A causa ainda está sendo buscada, mas a informação que nós temos é que seria uma vingança. O filho de um traficante teria sido expulso do lugar por uma diretora, estava sendo ameaçada. Essa diretora, inclusive, estava sob escolta quando ele teria, por essa revolta, se suspeita que seja ele, entrado na primeira escola, atirado contra professores e alunos, saído dali, entrado em uma outra escola e lá fazendo mais feridos também. 5, pelo menos, nessa segunda escola, que seria particular. Mas a polícia agiu rápido. Foi feito todo um cerco naquela região. Todos os que estavam praticamente de folga foram chamados. Cerco eletrônico funcionou. E esse rapaz, já identificado, foi preso aqui no balneário de Nova Almeida. Repetindo, ele matou 3 pessoas e deixou pelo menos 9 feridas. São as primeiras informações que a gente levanta aqui agora no local diante dessa imediaticidade do fato que acabou de acontecer. Então nós temos essa informação que essa diretora foi ferida, mas não morreu. Teria morrido uma professora de inglês. Por enquanto são as primeiras informações que a gente consegue levantar, Marcão, dessa tragédia que aconteceu aqui. E todos nós estamos ainda de olho nessas informações que chegam lá do balneário. Nossa equipe, já tem uma outra equipe lá praticamente para levantar essas informações. Mas lembrando que foi feito um cerco eletrônico, foi feita uma busca imediata pelo atirador que fugiu, o carro dele foi identificado e ele já teria sido preso no balneário de Nova Almeida, que fica bem perto ali de Coqueiral de Aracruz. Ô, Marcão.